Oi, gente! Aqui é a Gabi do Portal de Planos e eu tenho novidades pra você. Vamos estrear aqui no canal o quadro De Olho na Internet, onde eu vou responder as principais dúvidas sobre os pacotes mais procurados do mercado. Nesse vídeo, vou falar sobre a Oi Fibra. Ela é realmente boa? Compensa assinar? Se você quer saber tudo desse produto, assista esse vídeo até o final, ok? Também não se esqueça de se inscrever aqui no canal para acompanhar os próximos episódios. Assim, você fica sempre bem informado. Vamos nessa? A Oi Fibra é o serviço de internet da Oi que vem se difundindo por todo o Brasil. Com 2 milhões de assinantes e sendo líder em 13 capitais brasileiras, a empresa conseguiu dobrar o número de clientes em 8 meses. Sinal de que a galera tá gostando, né? Para você saber se a Oi já está na sua cidade, é só você acessar o Portal de Planos. Lá você vai ter o direcionamento para saber como fazer essa consulta. A Oi vem se modernizando e investindo pesado em fibra ótica, já que a rede internet de conexão ADSL da empresa estava bastante defasada. E tudo isso já é um ponto muito positivo. É que a fibra ótica é uma tecnologia de ponta, que garante rapidez e estabilidade, algo que todo mundo gosta. Inclusive, com a Oi Fibra é possível usar vários dispositivos ao mesmo tempo, sem perder a qualidade do sinal. É alta performance garantida! Prova disso é que a Oi vem disponibilizando internet ultra rápida com até 400 mega pelo valor de R$ 149,90 por mês. Mas também existe o pacote de 200 mega, que sai por R$ 99,90. Mas lembre que esses dados sempre mudam, tanto que já está nos planos da empresa disponibilizar um plano de 1 giga. A minha dica, então, é sempre acessar o site do Portal de Planos para verificar as melhores opções da Oi. Eu tenho certeza que você vai encontrar tudo lá. Por ser de alta velocidade, os pacotes da Oi Fibra possuem uma boa taxa de download e upload, mas é sempre bom verificar se os valores estão sendo entregues. Outro destaque da Oi Fibra é a baixa latência, que garante uma experiência de visualização de conteúdo de primeira, já que o carregamento de informações é mais rápido e com pouco atraso. Ótimo para quem joga online ou quer assistir filmes e séries sem travar. Mas existem reclamações sobre a qualidade do atendimento da Oi, tá? Então, é bom colocar isso na balança, beleza? Bom, gente, o De Olho na Internet sobre a Oi Fibra chegou ao fim. Mas antes de finalizar, deixa um like aqui no vídeo e se inscreva no canal. Caso ainda você tenha alguma dúvida ou queira compartilhar uma opinião, é só deixar um comentário aqui embaixo. Quem sabe a sua dúvida não aparece no De Olho na Internet? Beijão e até mais!